Põe no chão e põe a lanterna. Põe a lanterna. E aí vocês vão saber o código pra poder abrir. É salmos aqui. Nossa, nem crê, sabe nem brincar. Vai, monta. 19, 162. Cadê a Bíblia? Abre a Bíblia. A Bíblia aqui, ó, tá indo abrindo aí. São 119. Põe. Ai, dá Nani. 62. Que da Bíblia. Entenderam? Mas entenderam o que está escrito? Sim. Entenda. Entenda. É, papai. Vai, que já estão aqui. Vocês querem construir uma torre, primeiro senta e calcula quanto vai custar para ver se o seu dinheiro dá. Isso, é da cadeira. Agora faz a senha. Vamos lá, vamos ver. Ok. Pega as letras. Fala abaixo a senha que eles estão fazendo, hein? A Bíblia. Eu quero ouvir a senha, hein? Já foi isso aqui? Ih, tá fora da tomada, né, Sol? Acabou, Tati? Não, tem que ler. Cadê? E a caça ao tesouro. E as meninas estão Tá certo? primeiro. Certo tá. Só precisa saber o lugar. Vai, Anne. Vai lá, Anne. Era pequeno. Um só lei para todo mundo entender. Isso. Para que os outros vejam as coisas. Gente, olha aquela lanterna, Ju. Oi? Pra vocês acharem, olha aquela lanterna. Aqui, ó. Aqui, gente. Isso é uma velha. Eu falei, tava aqui. Bora. Escolhida de sol. Boa. Não sei do que é isso. Tá escrito. 16. Ninguém usa um retalho de pano novo para remendar uma roupa velha, pois o remendo novo encolhe e rasga a roupa velha. Não, peraí, qual que é essa que vocês leram? Peraí. Né? Peraí. Coisa. Gente, é porta. Tá na porta. E... Calma, vamos ver em outro lugar. Roupa velha. Acho que não cansada. Não, Sofia, não tem um quartinho. Agora estamos indo para nossa fogueira agora. Aí, pessoal! Estamos indo para nossa fogueira, pessoal. Ei, olha pra cá, cadê? Anda. Segura aqui, segura assim. Segura aqui assim, não mexe não, segura assim. Hoje não pode ficar de errado. Agora nós vai pra dentro. Agora é Vamos, tudo galera. pra dentro. Calma. Calma pra trás. Fica atrás. Calma. Abaixa a lanterna. Vem. Vem. Vai, senta aí. Vamos pra encosta tudo aqui. Mas nós vamos pro fogo? Cadê o fogo? Aí ele olhou pra mim, Tati. Na casa dele. Na lava. Até amanhã de manhã. Ensinando você que nem ele Tá achando que é assim, é? Alex, dá aí pra essa pessoa que falou que não consegue. Quem tá falando isso aí? Esse aqui, ó, põe ele pra fazer. Ele vai fazer, quero ver. Eu quero você botar o fogo aqui, ó. Você vai botar fogo? Não, quero ver esse aqui, ó. Ah. Precisa não ter. Vou dar pé.
Mano, olha o subindo, parece raio elétrico. Olha. Jesus entrou, meu coração limpou, por dentro, fora, alto e baixo, por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou, por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Mais rápido! Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou, por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Rapidinho! Mais rápido! Peraí. Mais rápido! Vamos lá! 1, 2, 3. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou, por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Vai alma da vida, Ele está lendo, mostra a direção. Cristo é a luz que nos leva para o céu. Esse é o meu milho, olha só como é pequenininho. Agora olha o milho das crianças. É tamanho igual.